Ele falou baixar. A minha mão, deixa eu ver. Deixa eu ver se tem que... Vídeo cortar assim. Deixa eu baixar o fé. A fé. Hello, Vera. Hello, Vera. Vamos chamar essa fé. Esse morguinho. Agora eu vou dar xiri. Vou dar sábado a gamba, tá? Melhor ele é o manager. Ryan. Das Bangla Banker. Kita Banker. Janata Banker manager. Assim, retired. Tô com shop. Melhor vou usar ele. Outro passe. Masjid. Bashar. Bashar, vou ter Bashar. Esse aí deu Bashar. Esse aí deu Bashar. Eu sonho. Tá bom, esse meu watch ainda vai virar. Vamos lá, o balcone assim. Nietzsche. Vou dar um balcone.